Legal, moçada, tudo certo? Vocês acompanham o Garagem Rock muito bem. Estamos aqui no Centro Cultural Gilberto Maia, onde está acontecendo um evento maravilhoso do Colégio Marilis, que tem o maior carinho. Estou juntamente com a diretora, a professora Neuza, juntamente com os demais professores, fazendo um belíssimo trabalho no Talent Show. Alunos talentosos mandando super bem nesse palco do Centro Cultural Gilberto Maia, beleza? Tudo bem, Neuza? Tudo bem, tudo certo. Prazer enorme estar com você, parabéns. Muitos artistas ao palco, alunos mandando super bem, participando. E a gente vê que eles realmente matam a pau, né? Sim, eles estão bem preparados. Os professores prepararam eles muito bem. Eles estão todos de parabéns, porque foi muito bonita as apresentações. Com certeza. E a gente vê que a integração da família, da escola, da equipe administrativa, a equipe docente, fazendo realmente parte de um movimento maravilhoso que é a educação levada à cultura e também a parte da sociabilização. O Colégio Marilis sempre apoiou muito a cultura. E os pais, graças a Deus, estão sempre conosco, estão aqui nos prestigiando. E isso é muito bonito. Pois é, somos fãs do trabalho de vocês. Parabéns, Colégio Marilis. Parabéns você, à frente da direção, com toda a sua equipe, fazendo um belíssimo trabalho. Sucesso, tá aí, conto com a gente. Muito obrigada, Serginho, e muito obrigada a você pelo apoio. Centro Cultural Gilberto Maia, palco do Talent Show do Colégio Marilis. Estou juntamente com a professora Iana, que faz um belíssimo trabalho na escola, na firmeza no inglês. E hoje, a galera realmente interpretando várias bandas legais, vários artistas maravilhosos na linha internacional. Iana, e você não é o primeiro evento, você já usou dentro da escola. Hoje, no palco do Centro Cultural Gilberto Maia, os alunos dando show. Bom, primeiramente, a educação, para ser efetivada, tem que expandir o espaço da sala de aula. E seguindo a pedagogia crítica, esse trabalho culmina com o projeto que eu desenvolvi no ano passado, PDE, e que seria a análise do livro didático. Então, dentro desse material, nós abordamos, eu trabalhei o que, que nós poderíamos, socioculturalmente, trabalhar com os nossos alunos. E algumas letras de músicas foram trabalhadas, o contexto social delas, além dos aspectos linguísticos. Essa atividade culmina com a apresentação dos alunos cantando em inglês. Na verdade, o trabalho já foi desenvolvido durante um período que eles ensaiaram, que eles cantaram e tal. E aqui é só para efetivar realmente esse trabalho que eles realizaram. Mas, Iana, tá de parabéns. Nós vemos que houve que a equipe toda do Colégio Marilis se envolvendo, os demais professores, a direção, coordenação e a família toda. Então, está de parabéns. Família, exato. Importante também comentar que a família participou, que todas as escolas, nós não trabalhamos só a língua inglesa. Algumas músicas abordam problemas sociais, distúrbios alimentares, o contexto histórico, algumas situações de algumas bandas e tal, a história do rock, do punk rock. Então, foi um trabalho bem mais abrangente do que somente falar inglês, apesar de que falar inglês hoje em dia fazer parte de um mundo cosmopolita. E para que o cidadão seja crítico, ele precisa fazer parte desse mundo, não só aqui no nosso mundinho, mas no mundo todo. Obrigado, Iana, sucesso para vocês, tá? Legal, sucesso. Valeu, obrigadão. Legal, deixa eu aproveitar essa galera que tá por aqui também fazendo foto. Tudo bem contigo? Legal, eu sei que estão na hora da foto.
Pô, parabéns pela apresentação. É verdade. Parabéns pela apresentação, mandou super bem. Dedicação, nós vemos todo mundo mandando, realmente fazendo uma apresentação belíssima. E interpretação também, você tocou e cantou super bem, pô. Isso, obrigada, Serginho. Eu acho que todo mundo está aqui tentando fazer o melhor, né? Tentando se esforçar ao máximo, afinal, nós ensaiamos semana para que tudo dê certo e realmente está dando tudo certo, né? Que legal. E é uma dedicação de toda a família, né? A gente vê a participação dos pais, dos amigos que vêm, prestigiam. O que você acha dessa união da cultura, da língua inglesa, juntamente com a educação? Eu acho muito importante, muito interessante, e realmente os pais estão acompanhando bem esse projeto, estão sempre aqui junto com os filhos, e é esse o real significado. Afinal, não é somente um projeto para cantar e tocar, e sim todas as letras têm um significado muito forte, e todos aqui estão dando o melhor, se esforçando, e os pais também acompanhando, como não podia deixar de acontecer, né? Legal. Sucesso para você e parabéns, tá bom? Tá certo, obrigado. Obrigado a você. O grande brother aqui também, que mandou super bem no violão aqui, mandando. E aí, cara, o que você achou legal dessa participação aqui do Colégio Marilis, no Centro Cultural Gilberto Maia? Ah, cara, eu achei que é um trabalho fora de sala que às vezes é necessário, né? Porque muitas vezes o trabalho na sala de aula fica entediante, né? Trabalhar inglês na sala de aula, só teoria, teoria, teoria. Às vezes a prática, uma apresentação é legal pra... Por exemplo, mais gente às vezes gosta de aprender inglês, né? Vendo isso. A gente perder aquele medo do palco também, mandar bem, né? É, sim, claro. Um show de bola e parabéns, tá? Obrigado. Com a participação, obrigado. E manda bem no violão aí. Sucesso, tá? Legal. Vamos conferir um pouco mais aqui então no Centro Cultural Gilberto Maia, apresentação do Colégio Marilis no Talent Show, tá? Em inglês, Talent Show. It's here, baby.